Fala aí, galera, beleza? Aqui o Samuca e estamos aqui no State of Decay 2, continuando aí a nossa série. Se você for novo no canal, já se inscreva, deixa aquele like aí que ajuda demais. E também, galera, não se esqueça aí de ativar o sininho para vocês receberem todas as notificações dos novos vídeos. E galera, vídeo passado tinha uma missão com Fallon. Só que tava parecendo que tem uma missão com ele aqui ainda, ó. A missão parece que ela só sumiu ali. Eu vou até tomar o controle dele. E vamos ver se aparece alguma coisa aqui. A missão, acho que a missão dele expirou mesmo no vídeo passado, galera. Infelizmente, tá? O que eu vou fazer hoje, mano? Tem muitas aberrações, né, aqui perto da nossa base. A gente tem que tomar bastante cuidado. E eu tava querendo já de começar, né, a destruir os núcleos pestilentos lá da nossa área de cima. A área de baixo aqui, a gente limpou ela. Só que, olha isso aqui, mano. Aquela área de cima, galera, tá muito perigosa, velho. Aqui o negócio tá tenso. Olha o tanto de infestação que tem aqui. Primeiro passo, eu queria tentar destruir esse núcleo, galera. Destruir esse núcleo e tentar fazer um posto avançado aqui perto, pra gente ter uma área segura aqui perto, tá? O que eu vou fazer? E outro objetivo que eu quero fazer, mano, ter um posto avançado em cada cidade. Aqui é a nossa base, então aqui não tem necessidade da gente ter um posto avançado aqui. Aqui, nessa cidadezinha, onde que era a área mais letal do jogo, quero ter um posto avançado aqui. E aonde que era a nossa antiga base, quero continuar tendo um posto avançado aqui. O certo a se fazer é eu abandonar esses dois aqui, abandonar esses dois postos avançados e a gente tentar pegar um aqui, ó. Tem um aqui que ele é até de combustível, né? Mas eu acho que posto avançado de comida já é mais interessante, galera. Fechou então? Bora, mano. Eu vou abandonar esses aqui. Vamos aqui na minha base. What the hell am I thinking? Vou abandonar os dois de comida. Fechou, galera? Porque aí eu quero começar a organizar esses postos avançados, mano. Eu tô com um posto avançado um do lado do outro. Eu acho que eu não vejo necessidade disso. Fechou? Mano, eu acho que eu tô com o Fallon, né? Eu vou ficar com o Fallon mesmo. Bora. Vou pegar esse posto avançado aqui, ó. Cadê o de comida? Ele aqui, ó. Bora. A máquina. Vídeo passado, a oficina ficou pronta e a gente começou aí, mano, a construir esses veículos aqui insanos. Agora não tô brincando não, zumbi. Destruo mesmo. Mato todo mundo agora. Vambora. Eu saí tão rápido ali, eu esqueci, galera, de conferir o inventário do Fallon. Galera, eu tô dando uma raspada na garganta, mano. Parece que minha garganta tá começando a querer doer. Aí vocês me desculpem aí, tá? Assim, ó. Me desculpem aí, galera. Vambora. Sobrevivente em apuros. Tá perto? Posso ajudar ele. Nossa, aqui do lado. Vamos lá. A gente ganha pontos, galera, ajudando sobreviventes. Mano, essa caminhonete ficou insana. Cheguei, irmão. Ele falou que tá pedindo ajuda, mas nem parece que tem zumbi aqui. E aí? Estou tentando encontrar minha filha desde que nos separamos, fugindo do campo de refugiados. Eu segui o rastro dela até aqui, mas uma ajuda seria muito bom. Eu ajudo, mano, sou tranquilo. Vá com Anselmo para a última localização conhecida da filha dele. É muito longe isso aí? Ah, é bem perto de onde que eu tô querendo ir, não? Deixa eu ver. É perto. Bora, vou te ajudar. Ele tá indo na mesma direção que eu, então não tem porquê, né, de não querer ajudar ele. Bora que bora. E lembrando, quem ainda não deixou o like, já deixa o like para fortalecer a nossa série, galera, de State of Decay 2, fechou? Só bora. Segura. Quero destruir o carro, não. Pô, ali eu quero lootear aquela farmacinha, hein? Eu acho que ali a gente consegue medicamentos. Essa área letal, eu lootei ela muito pouco, então provavelmente todos esses estabelecimentos aqui vai dar recurso. Fala, mano, beleza? Eu só vou pegar esse posto avançado aqui. Vai ser bem rápido. Eita, nós.
Vai pra cima ou não? Boa! Agora a gente arrasou aí, né, mano? Tamo junto. Até que eu tô de boa, galera. Vou guardar essas pestes aqui. Nossa, tá vindo mais zumbi ali, ó. Tomar cuidado. Deixa eu só pegar esse posto avançado aqui. Tem zumbi aqui dentro, cadê ele? Mata aí, irmão. Pegar esse posto avançado aqui, galera. O local não pode ser tomado. Ah, porque tem zumbi aqui ainda. Já era. Onde que tem mais zumbi aqui que eu não tô vendo? Agora o local pode ser tomado. Beleza, tomar posto avançado. Ok, o work's done and this outpost is ready for use. Agora sim, galera, a gente tem um posto avançado. Essa cidade aqui. Tomar cuidado, essa região aqui tem muita horda de zumbi. Bora lá, mano. Agora vamos ajudar esse sobrevivente aqui, galera. Agora é a filha dele. Olha um gritador aqui, ó. Pontinho grátis. Ah, galera, aqui que tem uma base gigante, ó. Olha uma possível base. Pera aí que eu vou dar uma limpada aqui. Aqui, ó. Vocês lembram quando eu tinha vindo aqui? Não sei se essa base seria uma boa ideia, mas ela é muito grande. Muito grande mesmo. Mas acho que não vou mudar a base de novo. Corre, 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 corre. Olha que tanto zumbi, mano. Esse local aqui, ó. Não, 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 não. Vou inventar moda, não, mano. Acabei de mudar de base e não vou mudar de base de novo, não. Isso é louco. Essa aqui é interessante, sei lá. Vamos lá ajudar a filha desse cara. Mano, é o zumbi. Mano, ela tá sendo... Aconteceu alguma coisa. Alguém pegou ela. Nossa, inimigo, velho. É de arrego, filhão. Não, matou a filha dele, velho. Sai daí, velho. Nós vamos morrer. Vai morrer, carai. Não morre, velho. Morre, desgraça. Pelanca dos infernos, velho. Mata. Não, velho. Matou a filha do cara, mano. Que merda. Ó, virou zumbi. Ah, galera. Pesado, velho. Não, ele... Nossa, que ódio, velho. Eu não sei se eu não reagi a tempo. Nossa, eu fiquei muito... Nossa. Eu estava tão perto, não acredito que meu bebê morreu. Eu estava guardando isso para quando encontrasse. Pode ficar. Ah, por que que o jogo mexe com a gente, velho? Paia demais, velho. Não sei, talvez já tava no enredo da missão. Mas eu acho que dava pra ter salvado. Galera, eu fiquei triste, velho. Vem embora. Que paia, velho. Que paia, mano. Olha o jogo, velho. Tia ela, né, mano? Vai que ia dar algum loot. Que paia, velho. A mulher morreu. Paia mesmo. Paia demais. That's a lot of stuff. Ah, que muita coisa, vire homem. Ah, muita coisa. Vire homem, rapá. Ah, fiquei triste, mano. Bosta.
way I can fit this. Vou pegar essas armas aí, galera. Pra gente fazer parafuso, né, mano? Mas eu fiquei chateado agora. Bem chateado, né? Acontece. Eu acho que nessa região aqui eu queria fazer um posto avançado. A mochila. Bora. Ah não, posto avançado a gente já tem aqui, né? Posto avançado aqui. Eu ia tentar destruir esse núcleo aqui, ó. Vou voltar pra base. Bora. E meu objetivo hoje vai ser o seguinte. A gente... Vou até colocar aqui, ó, a missão principal pra gente fazer. Ai! Ai! Matei! Agora você escapou não, filhão. Ah, estraguei o carro também, né? Mas sem problema não. O que eu vou fazer então, galera? Nossa, que zumbizaiado, hein? Ó, a gente tem um posto... Mano, eu tenho um posto avançado aqui, ó. Nem preciso ir lá na base. Desce, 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 desce. Nossa. Beleza. Vou devolver todos esses recursos aqui. Isso aqui eu vou ficar. Isso aqui eu vou ficar. Devolve, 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 devolve. Devolve também, devolve. Essas armas aqui já é o suficiente pra gente acabar com os núcleos. Só que agora eu preciso de molotov. Eu acho que 6 já vai ser o suficiente. Bomba de garrafa. Mano, eu ia tentar esses explosivos aqui, galera. Vou tentar usar eles. Pegar... Não, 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 devolve isso aqui. O que mais que vai ser útil? Tem aqueles negócios ali de energético. Acho que é só isso mesmo, né? Isso aqui é o quê? Granadas, Willy Pet, vou usar elas também. É, galera, vai ser só isso mesmo. Eu precisava de um kit de ferramenta pra consertar o carro, velho. O carro tá chiando ali. Mas eu acho que eu não vou conseguir encontrar. É só não bater o carro, mano. O carro consegue chegar até lá no núcleo. Ó, o núcleo... Apesar, galera, que o núcleo a gente precisa passar lá na base, tá? Então pode voltar pra base mesmo. Vou pegar os itens aqui, ó. Nossa, já tô cheio, velho. Ah, velho, lá na base eu descarrego esse caminhão. Bora. Destruir pelo menos um núcleo, hein? Lá de cima. E fazer um posto avançado lá em cima. Vamos ver se a gente consegue fazer isso hoje. Bora que bora. Nossa, muita horda também. E eu queria lootear essa farmacinha aqui, ó. Parece que é uma farmácia. Ai, gritador, gritador. Esmaga a cabeça. Beleza. Tem mais zumbi vindo. Ah, ele tá tirando, velho. Sem problema, não. Ó, pode ter comida aqui, na verdade, galera. Aqui é tipo uma feira. Nossa, meu... Ah, inventário já tá cheio. Mas eu quero é o saco. Isso aqui, ó. Encontrar outro saco. A gente já leva 2 sacos de comida lá pra base. Nossa, tô encontrando muitas plantinhas. Nossa, meu filho, que desespero é esse? Não tem problema fazer barulho, não. Ai, caraca. Ui! That was pretty easy.
Mano, tem muito item aqui, viu? Muita planta, né, galera? Essas plantas dá pra gente usar lá na horta. Mas depois eu pego esses loot aí. Meu inventário já tá todo cheio. Vambora. Pelo menos encontrei um saco de comida ali. Bora que bora. Eu acho que eu vou ver se eu consigo passar lá na base e fazer um kit de ferramenta. Aí a gente arruma esse carro e vai partir lá pra área de cima. Aí eu tô pensando em fazer um posto avançado lá, galera. Aí eu acho que vai ser bem útil, mano. Porque a gente ter um posto avançado lá na área perigosa vai servir, mano, bastante. Aqui tá até ficando seguro já essa parte aqui. Ai, nossa, aí... Cagou na mandioca, velho. Calma aí, velho. Agora tem que manobrar aqui. Devagar, devagar. Bora. Essa rua da base é horrível pra andar. Porque tem muita destruição na rua. Beleza, cheguei. Deixa eu guardar algumas coisas aqui. Ó, vai pra base, vai pra base. Tudo vai pra base, galera. Manda tudo pra base. Esses molotov vai ficar comigo. Isso aqui vai ficar comigo. Isso aqui fica comigo. Base, base. Pode ficar comigo isso aqui também. E é só, né? Saco de comida pra base. Só, mano. Só que o Fallon já tá meio machucado, né? O único problema é esse. How's it going? No more of that. Tem que estabelecer posto avançado. Tô querendo pegar um posto avançado aqui em cima. Vou até marcar aqui. O núcleo já tá até marcado onde que eu quero ir. Será que o Fallon dá conta mesmo com a vida desse jeito? Ó, tem esse... Mano, eu só preciso de bandagem. Vou tentar pegar a bandagem aí. Lá no inventário? Tá. Fechou então, galera. Bora. Nossa, gastou parafuso pra fazer remédio? Você tá louco. Ah, não vou ter parafuso pra fazer kit. Vou ter que pegar outro carro. Tudo chiano? Já até sei que carro que eu vou pegar. Esse carrinho aqui, galera. Acho que a gente consegue chegar lá bem rápido. Preciso de gasolina. Cool heads and strong arms will always prevail. Not going far with all this. Só abastecer o carro e partiu a área letal do jogo, hein? Porta-mala, só 3 espaços, mas a gente não vai lutear. Abastecer esse carro aqui. Vou usar ele, eu acho que ele vai ser bem rápido, galera. Partiu. Bora que bora. Ah, é o colossal. Ihu! Ai, caraca! Menino. Nossa, gritador. Nossa senhora! Meu Deus do céu, vambora. Vamos destruir um núcleo ali, galera. Vamos ver se esse carrinho ali a gente consegue chegar lá rápido. Nossa senhora. E corre, viu? Olha, apareceu o comerciante ambulante. Depois eu vou tirar um tempo pra dar uma olhada nesses comerciantes, pra gente vender as coisas, comprar coisas também. Fechou? Mas eu vou ver se eu foco, mano, nessa missão principal. Faltam só mais 3 núcleos. O problema é que essa área de cima, onde que a gente tá indo, tem muita infestação. O único perigo é esse. Mas tem um núcleo ali, ele tá meio que afastado, galera. Quer ver, ó? Aquele núcleo lá de cima, tá vendo? Não tem infestação do lado dele. Então a gente destrói tudo lá. Vambora, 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 vambora. Nossa, gente, agora essa área aqui tá perigosa demais. É, território de peste, irmão. Tem que tomar cuidado mesmo. Não, e esse carrinho é pequenininho. Ó, tem infestação bem nessa casa branca aqui. Ó o núcleo. O núcleo é por aqui, ó. Onde que é esse núcleo? What the fuck?
Ali, ó, o núcleo céu aberto. Galera, ó, o colossal já descendo. Boa. Aquele ali vai ser difícil, viu? Nossa senhora. O núcleo, ele tá tipo em um local aberto, mano. Olha essa região, eu nunca vim aqui, misericórdia. Bota não, carito. Se tiver colossal aqui perto, ferrou, mano. Já para o carro aí pra fuga, hein? Nossa, tá ruim aqui. Não, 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 o carro vai estragar, caraca. Já deixa o carro pra ir embora, mano. Looks quiet for now, but as long as that plague heart is nearby, this place will never feel safe. Beleza. Nossa senhora. We've got a bloater. We need a breather. Ai, ai, deu ruim. Caraca, viado. Tem que ser com calma, mano. Ai! Nossa! Jumancha! É ali, galera, ó. Tem que ir com calma, mano. Já vou ficar aqui com a granada na mão. 3. E joga molotov. Aqui já tô avistando ele. Vambora, velho. Tem jeito não. Bora, galera. Perigoso, viu? Perigoso, velho. Pode ter medo, não. Já quebra. Ah, velho. Pelo amor de Deus. Lugarzinho ruim, velho. Vai pegar fogo em mim. Ai, a fera. Isso aqui que eu não sei usar, mano. Mas eu vou tentar usar agora. Nossa, que loucura. É tipo uma mina, velho. Entra lá dentro. Ah, não, não, não é isso não. Piroca. Vai morrer, vai morrer. Bora. Que prensado, véi! Bora, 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 bora! Fedor, fedor! Toma alguma coisa aí, filhão. Melhorar sua vida? Nossa senhora! Tem a fera atrás de mim. Meu Deus do céu. Vem, desgrama. Acho que não destruiu não, galera. Caraca, porra, entra no carro. Que merda, velho. O cara não entra no carro, mano. Nossa, vai morrer. Vai morrer. 2 minutos, velho. 2 minutos pra chegar lá na base. Rápido, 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 talvez dá. Vamos arriscar. Perdi o Fallon, mano. Acontece, velho. Vou ficar bolado com isso. Mas eu me arrisquei demais. Eu não vi o tempo ali, ó. Era 30 minutos, tá ligado? Tem que fazer a cura, velho. Tem que fazer a cura logo. Mano, descer direto aqui, acho que dá pra chegar lá. Vai, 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 vai. 1 minuto, mano. Não sei se vai dar tempo. Nossa, essa aqui eu me lasquei bonito, velho.
rolou isso, não rolou fazer isso aqui não. Gasolina tá ok. Eu acho que talvez dá tempo, eu acho que talvez dá tempo. Ai, meu Deus, direto. Direto, direto, toda a vida, vai, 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 vai. Ô, se eu salvar a vida do Fallon, mano, cê é louco, viu? Eu não vou fazer essa cagada de infectado nunca mais pro Núcleo Pestilento. Eu já fui infectado, então ele chegou lá, ele foi mordido. Aí já deu ruim, tá ligado? Ô, e esse carrinho corre, salvou também esse carrinho aqui. Direto toda a vida, não é? Vai, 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 sem dó. 40 segundos. Vamos, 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 vamos. Com certeza tem amostra de peste o suficiente pra fazer uma cura lá. Meu Deus, velho. 400 metros de distância. É porque o tempo foi abaixando muito rápido. Eu achei que era meia hora, só que do nada o tempo ficou... Mano, se eu perder esse cara aqui, eu vou ficar puto, velho. Pode ficar puto, viu, Samuka? Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, dez, nove, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Pelo amor de Deus. This world sucks. I'm not ready to go yet. Eu não sei se o tempo tinha expirado. Chega por hoje, velho. Ah, não. Got better. It's the alternative. E agora eu tô em êxtase, velho. Era pra ter dado ruim com ele. Já tá até bom já, eu acho. Não dá a cura, parece que o cara fica de boa. Ah, que contável. Sufoco do caralho. Ah, não, mano. Até que lá tava de boa, mas tem que levar é bomba. É bomba. Tava tentando levar outra coisa, mas é bomba que tem que levar pra lá. Eu quero acessar o inventário do Rest. Ó, do Fallon, na verdade. Tá descansando já. Susto, hein? Que susto, mano. Por um tris, galera. Vocês têm noção que foi questão de segundos pra ele não morrer, velho? Segundos, galera. Devolver aqui os itens. Deixa ele descansando. Deixa eu virar um cara aqui agora. Mano, eu tô até perdido, tá ligado? Eu tava pensando em... tentar voltar lá e destruir o núcleo, só que é muito longe e eu acho que não vale a pena. Tá ligado? A gente arriscar de novo pra ir lá, mas eu tô querendo ir lá, entendeu? Só que eu vou com o Rest. Aqui, ó. Esse aqui, velho. Aqui já é, Elvis. Apesar que já deve estar bem adiantado lá, né? O núcleo deve estar fácil pra ser destruído. Pega agora a bandagem, isso aqui. E pega a molotov. Vou voltar lá, galera. Quem arrisca não petisca, não é isso mesmo? A gente segue a rota bem rápido. Agora, se eu ficar infectado e ele ficar com a peste, mano, a gente faz o mesmo esquema. Volta rapidão, entendeu? Ai, mas eu passei mal, velho. Ia ficar muito triste mesmo. Bora voltar lá. É aqui? Não. Bora, acelera. Mano, eu nem tô acreditando. Eu voltei, galera. Eu fiz essa rota aqui, mano, com um minuto. Faltava, eu acho que 10 segundos, né, pra ele ser infectado. Cheguei lá, internei ele, virei o Sokovakas, fiz a cura e dei pra ele rapidão, mano. Que isso? Coisa de louco. Eu vou lá, mano. Eu vou vingar aquele núcleo ali pro Fallon. Graças a Deus o Fallon não morreu. O Fallon, galera, ele é um dos melhores sobreviventes que tem na base. Eu acho que ele já tá disponível pra ele virar líder. Nossa, mas foi muito sufocante, velho. Coisa de louco mesmo.
Eu tô voltando aqui pra área letal do jogo. Essa área é perigosa. Essa aqui não é brinquedo, não. Ainda mais aqui, a gente tá jogando aqui no modo terror. Não perdoa, não, filhão. Morre mesmo. Se vacilar, morre. Tem uma infestação aqui perto, ó. Primeiro, eu acho que eu vou tentar destruir os núcleos. E depois eu tento destruir as infestações. Onde que é? Só direto. Mano, eu não conferi munição, hein? Eu acho que era aqui. É aqui mesmo. Nossa, uma horda, velho. Merda, hein? Nossa, eles estão vindo. Rápido, rápido, rápido. Vou tentar distrair eles ali. Já recarrega. It looks okay, but we can't actually secure the place as long as that plague heart is nearby. Galera, tá de boa isso aqui, mano. Vai dar pra destruir rápido, só que vai vir uma horda gigantesca pra cá. Já era. O Fallon já tinha feito serviço, velho. A gente já tava quase destruindo mesmo. Isso aqui pode virar um posto avançado, pelo jeito. Não vou lutear, não. Depois a gente lutei, eu peguei só o saco de comida mesmo. Mas eu queria transformar isso aqui em um posto avançado, velho. Não tem como. Aqui tem como, né? E aqui é o quê? O local pode conter comida. Fazer um posto avançado ali, galera. Que aí eu já tenho acesso à nossa base daqui de longe. É, mano, o objetivo ainda foi concluído. Eu achei que não ia concluir esse objetivo no vídeo de hoje. Mas eu acabei concluindo. Apesar que o Fallon, mano, ele já deixou adiantado, né, galera, o serviço. Já vou tomar um posto avançado aqui. Outpost prep is finished and we're ready to rumble. Beleza. A gente tem que ter uma área segura aqui nessa área, mano. Porque essa área aqui, galera, não vai ser brinquedo pra eliminar ela, não, viu? Vou ficar nesse posto avançado aqui, organizar as coisas aqui. A gente vai aprimorando ele. Outro saco de comida, velho. Caraca. Como que eu faço pra acessar aqui? Tá, isso aqui tem como mandar pra base? Abrir a força? Saco de recurso, 10 libras. Ah, mas não é isso que eu queria. Ah, eu achei que tinha como mandar pra base, galera. Esses sacos, mas parece que não. Deixa eu mandar algumas coisas daqui, ó. Isso aqui, mano, eu vou até ficar no meu inventário, porque... provavelmente eu acho que a gente começa a tentar destruir esses outros dois núcleos e finalizar essa missão principal, hein? Mas ainda não sei. Ah, mano, eu vou mandar tudo pra base. Pra gente ficar aqui com o inventário vazio pra gente lootear esse local. Tem um saco de comida aqui. Beleza. Pode fazer uma busca rápida. Olha, mano, quando o local tá seguro, a busca é rápida. Found a fat load of nothing. Tem mais nada. O que mais que tem aqui? Oxe, não tem mais nada pra lootear? Certo. Ah, eu já vou lootear o... abrir posto avançado. A gente pode upar ele. E eu acho que eu vou upar ele aqui já. Bem rapidinho, um minuto. Eu vou lootear esse... o núcleo que ficou ali atrás. Watch yourselves. We have a freak here. Tem aberrações por aqui. Ok. Saco de combustível. Mano, não tem como mandar esses sacos lá pra base aqui no posto. Achei triste isso. Nossa, tanto de saco, véi. Vamos lutear isso aqui. Time to move on.
É tudo aí. I can't carry that. Voltar ali. É, mano. Gostei, mas eu achei que dava pra mandar um saco de comida. Eu tenho que voltar lá na base. Eu vou guardando então o saco de comida aqui, ó. No carro, galera. Ai, ai, ai. Tem a fera, mano. Tinha a fera aqui perto, ó. Atrás de mim? Não, na frente. Parece que ela subiu. Ah, era munição. Ah, não tem problema não. That's a bloater. Better give it a wide berth. Ah, tem como colocar... Essa aqui já tem, não? Silenciador? Não. Poxa, ela não tem silenciador. Silenciador improvisado. Eu tenho um silenciador pronto aqui, ó. Anexar. Vai na sniper. Aí, ó. Por isso que eu tava vendo que ela tava fazendo barulho. Agora sim. We have a screamer on the loose. Lutear essa área toda, galera. Mandar tudo lá pra base. Nossa, mano, posto avançado é bom demais, né? Porque você luteia, manda tudo pra base. Luteia, manda tudo pra base. Aqui eu vou... Ah, eu já tinha outro, ó. Vou colocar na pistola, então. Não, pra uma metralhadora. Not happening. Mudar personagem. Ah, aqui eu tenho como trocar de personagem. Legal. Só os sacos de comida que não dá pra levar, né? Não tem problema, não. Bora, galera. Tamo terminando aqui já de lootear essa área. Aqui já looteou, né? Tudo. Looks like it's been picked clean. Já tem um zumbizinho aqui, ó. Vem cá, zumbi. Show. Ó, tem esse posto avançado. Ele dava o quê? Passivos. Comida. Olha, mano, esse aqui podia ter pegado ele, não? Posto avançado de comida em potencial. Qual que é melhor? Tem alguma diferença? Efeitos do posto avançado. Área segura permanentemente. Coleta de comida. Posto avançado pode ser aprimorado. Upgrade para aprender horticultura. Alcance exploração próximo. Esse aqui. Área segura, coleta de comida aprimorada. Posto avançado pode ser aprimorado. Alcance exploração próximo. Esse aqui tem mais habilidades, né? Esse aqui é melhor, galera. Esse posto avançado. Meu Deus do céu. Gritador. Palavrão, Samuca. Pelo amor de Deus. A galera já tá me xingando já por causa desses palavrão. Ele não conseguiu gritar não, viu? Fazer um negocinho aqui, galera. Pera aí. A gente vai abandonar aquele posto avançado. Ó, vem aqui. Abrir armário de suprimentos. Manda pra base, manda pra base, manda pra base. Can't do it. Vai abandonar ele. Ah, mas parece que vai dar a mesma coisa, velho. Sei lá, mas eu acho que vai dar a mesma coisa. Será que os pontos volta? Não sei. Eu acho que volta, velho. Volta. Ih, mas acho que não vai ter ponto suficiente. Tem.
É 300 só. Show, galera. Mano, demais, hein? Hoje a gente representou ainda, conseguimos pegar esse posto avançado. Meio que na cagada, né, velho? Meu Deus do céu. Esse aqui, não sei, galera. Parece ser mais seguro. Tem um gritador aqui perto, lá em cima. Ah, velho, pra quê? Porta toda empenada aqui. Ah, meu pai. Pode fazer barulho não, filhão. Guys, you see this outpost? It's a thing of beauty. Ah, precisa de 800. Esse aqui vale mais a pena, esse posto avançado aqui. Já já ele vai estar limpinho aí, galera. Então é isso, gente. Eu vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Já mandei alguns loots lá pra base, mas eu tô com 3 sacos aqui. Ah, mano, tá incrível aqui, tá, galera? Próximo vídeo a gente continua a nossa jornada então, fechou? Tem que trabalhar nessa região aqui, viu? Ou tem um gritador. Ah, o gritador que tá lá em cima. Não tá dando pra ver ele daqui, não. Mas é isso, galera. Vou finalizando o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Pra quem assistiu o vídeo até aqui, vamos montar uma palavra? Pode deixar nos comentários posto avançado, beleza? Que eu vou estar dando coraçãozinho pra vocês. E é isso. Vou finalizando o vídeo. Falou e fui!